Todas já ouvimos que somos competitivas. Fomos criadas ouvindo isso. Mas não precisa ser assim. Não mais. Afinal, tinha que ser mulher para ouvir toda essa baboseira a vida toda e mesmo assim erguer a cabeça e seguir em frente. O conceito de sororidade é lindo. Uma rede de apoio entre mulheres que juntas se ajudam, se respeitam e se fortalecem. E foi assim que nasceu Juntas. Juntas para provar que mulher sabe fazer comédia assim. Tudo bem? Hétero? Tem certeza? Eu tenho um olho, moço. Eu olho o homem e acho ele bonito. Ele começa a chupar rola na hora. Você acredita? O homem nem era gay. Nossa senhora, é um azar que eu tenho. Oi, moças, tudo bem? Que bom, senhoras e senhores, que vocês vieram prestigiar esse projeto que eu tenho muito orgulho de estar mostrando para vocês e lançando no YouTube. Esse é o Juntas, onde eu apresento para vocês humoristas mulheres que eu acho incríveis e que eu tenho certeza que vocês vão amar. Eu tenho certeza que vocês vão sair daqui muito fã dessas mulheres maravilhosas. Gente, olha, eu quero começar falando uma coisa muito sensível, que até me aconteceu esses dias. Mulheres, bate palma quem aqui já foi chamada de maluca por um homem. Nós é tudo doida. Nós é tudo doida. Olha o que vai acontecer esses dias. Tava na balada, tava ficando com um menino. Um menino, gente, por Deus, ele era tão heterotop. Tão heterotop que ele nunca tinha ouvido falar da expressão heterotop. Meu Deus do céu, um homem rico, eu não tô acostumado com homem rico. É a galera que eu pego é outro pessoal, sabe? É uma galerinha mais Havaiana Azul, sabe a Havaiana Azul? Aquela é... Vamos chamá-lo de Nivaldo. É claro que não é esse o nome dele. Nunca Nivaldo seria um hétero top. Se o nome dele fosse Nivaldo mesmo, ele tava ajudando a terminar a minha piscina lá em casa com o Edmilson. Mas vamos chamar ele de Nivaldo. Nossa, um homem, um hétero top rico. Tanto que eu comecei a ficar com ele e ele falou, Bruna, se você namorar comigo, eu vou te dar de presente um anel da Tiffany. Falei, essa menina sabe que você tá mexendo nas coisas dela? Sabia que ele era tão rico a ponto de comprar o cu de alguém pra me dar, gente. Meu Deus do céu. Aí, tô ficando com o hétero top, já tava errada, moça. Não é essa megaleira. Aí, veja o que aconteceu. Tô na balada com ele. E, quando dei por mim, ele estava abraçado com três moças. Muito tranquila, eu cheguei pra Nivaldo. Falei, Nive, me conta uma coisinha aqui, só um detalhe. A gente tá junto ou a gente tá solteiro? Porque, gente, veja, se ele fala, a gente tá solteiro, tudo bem, o que, que eu ia fazer? Eu ia voltar a ficar com o pessoal que eu já tava ficando antes dele chegar. Ele não tinha essa informação, mas... Já tinha pego uma galera. Veja, quando eu perguntei isso pra Nivaldo, ele instantaneamente olhou pra minha cara e falou, caralho, Bruna, você é ciumenta neurótica, você é maluca, a gente nem namora, por que, que você tá me cobrando desse jeito? Falei, cobrando? Esse homem não sabe o que é receber uma ligação do Serasa. Ele não sabe o que é acordar 8 da manhã, uma chamada de São Paulo que você não conhece? Por isso que não dá pra ficar com gente rica, vocês estão entendendo? Aí eu falei, gente, o que aconteceu? O que, que eu fiz? Ele falou, o que você tá fazendo é um barraco. Falei, rico não sabe o que, que é barraco. Eu fiz uma pergunta, ele não sabe que pra ter barraco tem que ter gente com tufo de cabelo na mão. Se for briga de mulher, sempre tem um mamilo que salta. Sempre tem um cachorrinho caramelo transando com o outro, olhando. Dois
caras na moto sem capacete assistindo a briga. Ele não sabe o que é um barraco, gente, pelo amor de Deus. Aí ele falou assim, Bruna, a minha amiga me falou que você tá olhando pra ela a noite inteira com ciúmes. Eu falei, uma loira? Ele falou, é? Eu falei, eu queria pegar ela. Vocês estão entendendo que eu não sou ciumento, sou piranha? É diferente! Obrigada. É verdade. Olha, homens, eu vou falar uma coisa muito séria pra vocês. Tá muito mais difícil pra vocês enganarem a gente, pra vocês darem golpe na gente, porque a gente tá cada dia mais piranha. E a mentirinha que vocês contam mal contada, a gente conta bem pra caralho. A gente é articulada. E eu queria entender que horas que esse homem foi buscar uma bebida no bar e voltou com diploma de psiquiatra. Que diagnóstico é esse, caralho? Porra, quer dizer que eu tenho um problema aí e não tenho um diazinho de atestado? Mulheres, infelizmente, essa é uma saída muito comum dos homens. Quando eles se sentem ameaçados ou quando eles se sentem descobertos, é sempre isso. Você é maluca. Já reparou que eles chamam a gente de maluca quando a gente tá fazendo uma coisa bem parecida com aqueles que eles estão fazendo? Eu acho tão engraçado o meu médico, uma taça de champanhe na mão, uma lata de loló na outra. Muita credibilidade. Mulheres, por enquanto, enquanto a gente não muda essa realidade, a minha sugestão é, toda vez que te chamarem de maluca, aproveita a fama. Eles querem chamar a gente de maluca? Vamos ser maluca então, caralho! Vamos começar a dar sinal pro metrô, porra! Vai, fura os quatro pneus do carro dele, encoxa a mãe dele! Manda o nude dele pros amigos dele de pau mole! Depois manda o nude de pau duro pra ver que não tem muita diferença! Vai. Ai, senhoras e senhores, e é nessa grande maluquice que eu quero chamar a minha primeira convidada de hoje. A Viviana, ela é muito minha amiga e ela tem uma irmã gêmea. As duas são idênticas, gente. Idênticas. Elas são mais parecidas que Thiago Leifert e Mariana Ximenes. De verdade, elas são idênticas. E veja, elas são idênticas, elas são humoristas, as duas. Uma chama-se Viviana, a outra Viviane. Pra mim é muito difícil diferenciar. Até porque toda vez que eu encontro elas, eu tô bêbada. Eu nunca sei se são irmã gêmea mesmo, se eu tô vendo dobrado. Nunca entendi, sério mesmo. É ruim de confundir, gente. É que nem uma vez na balada, eu infelizmente confundi a minha comanda da balada com a minha carteira de vacinação. Cheguei no caixa, não entendi. Falei, não, não foi só duas doses que eu tomei, não, gente. Obrigado. Olha, e teve mais uma pessoa que confundiu. Infelizmente, o ex-marido da Viviana confundiu ela. Não com a irmã, com uma mulher bem mais nova. Muitas palmas, muito calor pra ela, que é incrível. A maravilhosa Viviana Freitas! Bate palmas, gente! Oi, seu Paulo, boa noite. Tudo bem com vocês? Olha, o que a Bruna tava falando é verdade, viu? Eu e a minha irmã é muito parecida, muito, idêntica. A minha irmã tem uma filha, minha sobrinha, e quando ela era pequenininha, ela sempre confundia a gente. Bonitinho o bebê confundia as irmãs, né? Aí minha sobrinha me via na rua e ficava puxando a minha camiseta pra mamar. Eu quero tetê, mamãe, me confundindo. Era muito bonitinho, só não era legal quando meu marido fazia isso com a minha irmã. Isso era chato. E, ai, gente, Covid foi muito ruim, né, nas nossas vidas. Ainda bem que a gente já está voltando a sair, né? Eu peguei Covid em dezembro e eu fiquei muito preocupada porque eu moro com meu filho pequeno, né? Aí eu fui no médico e falei assim, doutor, meu filho está correndo algum risco de adoecer com Covid? Aí o doutor falou assim, não, mãezinha, ele não tem perigo de adoecer com Covid, fica tranquila. Mas ele pode o quê? Ele pode
transmitir, passar o Covid para outras pessoas se ele pegar o Covid de você. Então, é melhor vocês dois se separar, né? Não é legal seu filho ficar com você no mesmo lugar. Melhor se separar, cada um ir para o seu lado, para ele não sair por aí distribuindo Covid. Fui me despedir do meu filho, fiquei muito triste com a informação. Na despedida, eu beijei muito, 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 muito ele. Eu abracei muito, muito, muito ele. Falei, filho, quando chegar na casa do papai, você abraça a madrasta bem forte. É isso. Gente, e essa geração de Enzo, como é pau no cu, né? Não, vocês não acham? Eu acho. Vocês acham, concordam comigo? Né? É uma geração cheia de mimimi, de disse, não me disse, não me toque, não pode falar nada, né? Quer questionar tudo. Odeio essa geração de Enzo, eu odeio essa geração de Enzo. O nome do meu filho é Enzo. Mas eu coloquei o nome dele seguindo o seguinte raciocínio. Vou colocar o nome do meu filho com um nome que não tem da minha geração, né? Então a probabilidade de eu transar com um cara que se chame Enzo é zero. Eu não conheço o Enzo da minha geração. Então vou colocar o nome do meu filho de Enzo. E aí eu descobri que tem sim um Enzo da minha geração. É o Enzo Cellulari. Ele é filho da Cláudia Raia, com o Edson Cellulari e ex-namorado da Bruna Marquezine. Eu tava certa. Eu nunca vou transar com Enzo na minha vida. Ai, é muito... Gente, é... não, e até esse Enzo da Bruna Marquezine é um chato do caralho. A Bruna Marquezine tava namorando com ele, não sei se vocês viram, agora eu vou contar babado. Ela tava fazendo terapia para esse relacionamento dela com ele. Alguém viu isso? Ela deu uma entrevista, depois quem quiser pesquisa, tá? Ela deu uma entrevista falando que ela estava fazendo terapia para esse relacionamento dela com o Enzo Cellulari. Porque o relacionamento deles era um relacionamento muito, muito em paz. Oxi. Era um relacionamento muito saudável. Oxi. E ela precisou fazer terapia. Tem casal na plateia? Alguém sabe me dizer o que é um relacionamento saudável? O que é um relacionamento em paz? Não sabe, gente, por que não tem e por que não tem? Porque ninguém quer relacionamento saudável. A gente quer relacionamento com emoção. Vocês imaginam, meninas, o cara te acordando 5 horas da manhã pra meditar? Oxe, vai pra lá, meu amigo. Não tenho paciência com isso daí, não. E aí eu pensei o que com isso, né? Eu falei, então é melhor ela namorar o Neymar. O Neymar é mais legal. Pensa, como é um namoro com emoção com o Neymar? O Neymar tem o parça, todos os parça dele, que já deixa a mulher puta. Você não vai sair com esses vagabundos. Aí já briga, já namorando o Neymar. O Neymar vai pra funk, vai pra pancadão. O Neymar, ele não bate em mulher, porque ele sabe que se encostar, ele cai. O Neymar... Neymar é um gênio. Namorar o Neymar... Não. Namorar o Neymar deve ser muito emocionante. O Neymar, ele paga a passagem pra puta, depois ele apanha da puta. Gênio, meu! Esse é namoro com emoção, Bruna? Volta. Eu sou Brumar. Eu sou do time Bruna Marquezine Neymar. Eu sou desse time. Mas agora falando do meu Enzo, cara. Puta moleque chato. Não tava preparada pra ser mãe dele. Ele é muito inteligente. Ele é muito inteligente. Pra vocês terem ideia, quando o Enzo era pequenininho, eu colocava o Enzo pra assistir um desenho que chama Dora Aventureira. Esse desenho é um desenho que ela interage com a criança. Ela pede para a criança ficar com ela lá, trocando ideia. E ela fala assim, amiguinho, me ajuda a achar não sei o que lá, não sei o que lá que eu perdi. E o Enzo, pequenininho, olhando para a TV, ele falava assim, oxi, eu não. Eu falava, fudeu, cara, como que eu vou ser mãe desse jeito? Eu ia lá, falava, vai lá, filho, ajuda ela a achar o amiguinho que ela perdeu. Ele falava, não, mãe, você que tem que me falar, porque que ela é uma criança e está sozinha no meio do mato. É muito difícil ser mãe do Enzo. O Enzo nunca falou palavrão. Meu filho, ele não fala palavrão de jeito nenhum. E não foi eu que ensinei isso pra ele. Nunca falou. Aí uma vez eu fui buscar ele na escola, a diretora falou assim, mãezinha, vem cá, o Enzo tá na diretoria. Eu falei, meu Enzo na diretoria? Pensei, será que esse menino vai me dar algum orgulho? A diretora falou assim, mãe, o Enzo tá aqui na diretoria porque ele veio falar que um amiguinho dele da sala de aula mandou ele tomar no cu. Eu falei, o quê, diretora? Repete. Ela falou, o Enzo veio aqui na diretoria falar que um amiguinho dele da sala de aula mandou ele tomar no cu. Gente, nessa hora eu comecei a chorar. Chorava, chorava sangue, assim. Falei, o quê? Não acredito. A diretora falou, que isso, mãe? Por que você está chorando por causa disso? Eu falei, você me deu a pior notícia da minha vida, a pior notícia para uma mãe. Ela falou, por quê? Eu falei, meu filho é cagueta! O que você está falando, diretora? Ela falou, mãe, para... Aí o Enzo estava na diretoria. O Enzo estava lá, eu fui lá encontrar com ele. Gente, na hora que eu vi o Enzo na diretoria, eu falei, preciso educar esse menino, né? O Enzo na diretoria falou, moleque, seu filho é da puta.
Por que você veio aqui caguetar seu amigo? Esses negócios você resolve na sala de aula, meu. Parece que não é do Grajaú, mas é do Grajaú. O que, que é isso? Tem Grajaú aí? O que, que é isso, meu? Isso aí não se faz, não. Você se resolve na sala de aula. Vem aqui na diretoria. O moleque mandou se tomar no cu, manda tomar no cu dele de volta. Não é isso que a gente faz, gente? Alguém manda a gente tomar no cu, a gente fala o quê? Vai você! Oxe, o que, que é isso? Não podia ter feito isso, não. Parece que não é meu filho. E eu tô lá, educando o meu filho. Com todas as palavras de mãe. Tava lá super educando ele. E aí a diretora tava atrás de mim, me vendo educar meu filho. A diretora falou assim, que é isso, mãe? Que tipo de educação é essa que a senhora tá dando pra essa criança, mãezinha? A diretora chama a gente de mãezinha e irrita, né? Com o diretor e médico, mãezinha. Aí ela falou assim, que coisa feia, mãe. Isso não, não faz essas coisas não, viu? Tá errado o jeito que a senhora tá educando seu filho. Ela falou pra mim que tava errado o jeito que eu tava educando meu filho. Ela falou, não faz, você tá criando um homem pro mundo. É com esse vocabulário que a senhora quer que seu filho saia pro mundo? Aí eu falei pro Enzo, agora aprende. Virei pra diretora, vai tomar no meio do seu cu. Por favor, gente, não tenho paciência. Quer me ensinar a educar meu filho? Agora com vocês, Comedy Sampa. Eu mandei a diretora tomar no cu, o que que ela me respondeu de volta? Vai você, olha que arrombada do caralho. Fala, ah, dá licença, meu, não vem me ensinar, não. Tenho paciência. Mas o Enzo é muito difícil. E aí, o Enzo é muito inteligente. O que eu achei? Que eu ia estar preparada para quando o Enzo começasse a fazer pergunta constrangedora, né? Quem é mãe? A gente não quer criar filho bocó, né? A gente quer ser clara. Ele chegar, ter essas perguntas constrangedoras, essas perguntas delicadas sobre esses assuntos. A gente quer ser clara com o nosso filho, porque eu sempre quis ser amiga do meu filho. É o que toda mãe quer. E aí chegou um momento que o Enzo, né, vê, ele já tá com 11 anos, então a curiosidade surgiu. Aí ele falou, mãe, quero conversar. Eu falei, é agora. O Enzo vai fazer essas perguntas e eu preciso conversar com ele sobre esses assuntos. Aí ele, mãe, por que que a União Soviética, que obtinha economia socialista, não foi atingida pela depressão de 29? Ó. Gente, ele falou isso na minha cara. Vocês acreditam nisso? Eu falei, filho, você não fala isso na rua nunca. Isso é muito constrangedor. Se você me perguntasse como você foi feito, olha, isso você pode perguntar, mas isso aí não repita mais. E aí eu dei para ele a resposta, né? Porque mesmo assim a gente quer ajudar na educação dos filhos. Então ele perguntou, eu falei, né? O que eu tinha estudado até o momento. Eu falei, filho, foi a cegonha. E aí é muito louco, a gente tem um cachorro, e pro Enzo, o cachorro é filho dele. O que eu fiz? Fui castrar o cachorro. E aí castrar o cachorro é horrível. E aí o Enzo ia me perguntar o que era castração. Eu falei, ué, pro seu filho não ter filhos. Aí ele falou, não. Você não vai fazer isso com o meu filho. O Enzo falou para mim que eu não ia fazer isso com o filho dele. Ele falou assim, mãe, você não vai fazer isso com o meu filho porque você não ia gostar que fizessem isso comigo. Vamos rir do Enzo, porque esse é o momento. Falei, o quê? Quem não ia gostar, moleque? Toda mãe normal da cabeça ia amar castrar o próprio filho. Você tá louco? Muito chato. Sai pra lá. Fui casada durante 12 anos, gente. Durante 12 anos eu fui casada. E aí um dia meu ex-marido simplesmente chegou pra mim e falou, Viviana, eu estou me sentindo preso, eu quero me separar. 12 anos depois. Ele falou que ele tava sem ar, preso, que ele precisava de ar, respirar. Eu falei, opa, pera lá, querido. Na sua cela tem janelinha. O que é isso? Por que homem se sente preso? Ah, não tenho paciência pra isso. Aí ele pegou, separou de mim, pegou as coisas dele e foi embora de casa. Fum. Passou uma semana, ele apareceu namorando. Vocês entenderam a situação que ele tava preso? Aí ele separou de mim, passou uma semana, ele apareceu namorando? Falei, não. Sou do Grajaú, carai. Quer bancar de louco pra cima de mim? Mas não vai ficar assim nem fudendo, nem fudendo. Fui lá cobrar ele. Falei, e aí? Você não tava se sentindo preso? Agora você tá aí desfilando com essa menina pra cima e pra baixo? Aí ele falou, sabe o que pra mim? É, mas agora na prisão a comida tá fresca. Ele falou isso na minha cara. A namorada do meu ex-marido, ela é essa jovem mística. Vocês sabem o que é jovem mística? Não sabe, gente? Ah, é jovem mística, essas moças com muitas tatuagens, com a bunda bem grande, fio dental no Instagram e frases do universo. Essa jovem mística. E a galera do Good Vibes? Eu odeio a galera do Good Vibes, cara. Eu simplesmente odeio a galera do Good Vibes. Aí eu fui lá também conversar com ela, na humildade, né? Na humildade, eu falei, menina, eu vou te dar um pau.
Eu vou te dar um pau. E aí ela toda gratiluz falou pra mim, Viviana, você não vai me dar um pau porque isso seu marido já tá fazendo. Não, peraí, não acreditei quando ela falou isso. Falei, beleza. Ela falou, Viviana, você não pode ter raiva de mim. Porque nós somos mulheres. As mulheres precisam entender um lado da outra. Uma ou a outra. Você precisa ter comigo sororidade. Olha o que ela falou pra mim. A jovem mística. Que eu precisava ter com ela sororidade. Já ouviram isso, meninas? Gente, a sororidade é quando uma mulher se coloca no lugar de outra mulher. E isso era exatamente o que ela estava fazendo comigo. Ela estava fazendo... Bandida! Ah, sai daí, eu não gosto de povo gratiluz. Oh, eu odeio. Tem uma amiga minha, agora só um comentário, que ela foi na minha casa e ela falou, Viviana, a culpa da sua vida está dando errado é dos seus móveis. Vocês já ouviram isso? Feng Shui? Que culpa os móveis? Ela culpou os móveis da minha casa. Falou, os móveis têm que estar de acordo com a luz do sol. Na minha cabeça, isso não faz sentido, senão todo mendigo era bem de vida. Porque tem os que têm muito móvel. E o sol, para eles, está para todo lado. Mas aí eu pensei, será que é por isso que a Silvia Design é tão feliz? Não faz sentido, jovem mística. Odeio. Mas uma das coisas que eu fiquei puta com o final do casamento, gente, essa história é pior que a jovem mística que eu vou falar agora para vocês. Eu escuto essa. Foi que eu passei 12 anos com ele. Foram 12 anos levantando a barriga dele pra fazer chupeta, boquete. E quando a gente se separou, ele emagreceu. Vocês acreditam nisso? Eu falei, o quê? O que, que você fez? Você é louco? Você tá dando de louco pra cima de mim? Não é possível. Eu fiquei indignada. Falei, não é possível. Que a jovem mística chegou... E não vai fazer exercício pro braço, meu amigo. Eu virei o capeta. Falei, é o quê? Mas isso não vai ficar assim de jeito nenhum. Aí eu fui lá. Fui lá, né, mulher? Fui lá fazer o que nós mulheres fazemos pra trazer homem de volta. O que, que a gente faz, meninas? Que dá pro amigo, caralho? Macumba! Dá pro amigo, mas primeiro inferniza a vida dele. Oxi, que é isso? Não, não, não. Depois da palma, primeiro a gente inferniza a vida dele. Aí eu fui lá na macumba. Falei, vou fazer macumba pra ele voltar pra mim. E aí eu encontrei a mãe da macumba. Falei, mãe, quero meu marido de volta. Eu quero meu marido de volta. Aí ela falou, oxi, o que é, minha filha? Só tô vindo na Carajé. Eu sou lá do Grajaú, né? Aí a pessoa falou, Viana, vai nessa mãe de santo que ela é porreta. Ela faz e acontece, ela traz o marido de volta. Então vai lá nela. Aí eu fui lá. Falei, mãe, quero trazer meu marido de volta. Ela falou, cadê a foto da menina? Falei, essa daqui. Mostrei a foto dela com a bunda, com frase do universo. Falei, quero que ele largue essa bandida aqui, ó. E volte pra mim. Aí a mãe de santo olhou pra menina, olhou pra mim, olhou pra menina, olhou pra mim e falou, vixe, isso vai sair muito caro. Falou na minha cara. É com essa que eu encerro a minha participação, senhoras e senhores. Muito obrigada! Recebam novamente no palco a dona da noite, Bruna Louise! Mais palmas pra Viviana, gente! Ai, gente, a próxima humorista, ela é uma mulher incrível. Talvez ela não tenha tomado boas decisões da vida. A Stephanie, antes de ser humorista, ela era professora. E eu fiz questão de chamar ela para esse projeto, para pelo menos uma vez na vida ela ganhar um dinheirinho bom. Dei um cachê para ela, R$79,90, o preço de uma blusinha da Renner. A Esté, ela era professora de artes. E ela foi também palhaça de festa infantil. Hoje em dia, ela é humorista de stand-up. A Esté teve tanto emprego ruim que ela já pode pedir música para Agostinho Carrara. E hoje ela não é mais professora, hoje ela é uma ótima humorista. E a única nota vermelha que ela dá é quando ela transa menstruada. Muitas palmas pra Stephanie Marques, gente! Bate palma, caralho!
Porra, tô muito feliz que eu vou ganhar esses R$79 pra pagar esse look, que eu tô muito fodida, graças a Deus. Ela arranjou motorista pra mim, eu falei, que isso? Ônibus? Não sabia. Cara, eu tô muito feliz de estar aqui hoje, de verdade. É, como a Bruna falou, eu era professora antes de virar comediante. E agora as pessoas viram pra mim e falam assim, caraca, Stephanie, tu virou comediante, você vai ficar famosa, você vai ser reconhecida em tudo que é lugar. Eu falo, brother, você quer ser reconhecido em qualquer lugar? Vira professor. Porque do nada aparece o aluno bem assim, ê, professora, tá lanchando, não é? Ê, professora, tá bebendo. Ê, professora, tá transando banheiro químico no carnaval. Eles estão em todos os lugares. Deve ter um entre. É, não, mas meus alunos, eles eram legais, de verdade. Assim. Uma vez um aluno virou pra mim e falou assim, professora, quando eu crescer, eu quero ser que nem você. Ó, coisa linda. Fofo, né? Esses tempos antes da pandemia, eu fui visitar ele na cadeia e... E como a Bruna falou, era professora de artes. E é muito foda ser professor de artes, né? Porque professor de matemática entra na sala e fala assim, gente, hoje a gente vai aprender sobre o Teorema de Pitágoras. Os alunos ficam, uau, que interessante. Eu entrava na sala e falava assim, gente, hoje a gente vai aprender sobre a história de Picasso. Eu olhava pro lado. Pedro Henrique tava com a rola na cara do colega falando, Picasso, pega no meu Picasso. Chupa meu Da Vinci. Olha o Da Vinci, Da Vinci, Da Vinci. Não, velho. Terrível, terrível. É muito triste, cara. É. E às vezes as pessoas falam assim, perguntam assim, ah, Stephanie, qual a pior coisa sendo professor? Não ter um salário legal, não ser valorizado no nosso país? Eu falo, não. A pior coisa sendo professor é não poder fazer bullying com os alunos. Porque, brother, eu tinha um aluno que era a cara do Mr. Bean. A cara! Eu tinha vontade de chegar na sala e falar assim, aula livre! A tia trouxe um filme aqui pra gente ver. Botar o filme do Mr. Bean, ficar bem assim, ó. Eita, mas parece com alguém. Ei, Davi, fica aqui do lado da TV pra gente ver um negocinho. Será que não é seu pai, Davi? Tinha muita vontade, sério. Nossa, demais, demais. Eu lembro uma vez, a sala tava um caos. Um caos, os meninos fazendo bagunça e tudo mais. Eu virei pro menino e falei bem assim, olha, você fica quieto no seu lugar, você faz silêncio agora. Esse menino, com ódio no coração, virou pra mim e falou bem assim, ah, vai se fuder. Com a língua presa. Não aguentei. Virei pra ele e falei assim, vai você. Olha isso. O tipo de professora que eu era. Sério. E eu queria revelar uma coisa que talvez poucos de vocês sabem, que é muito importante, eu acho que eu preciso trazer essa mensagem para vocês, é que o melhor dia na vida de um aluno é o pior dia na vida de um professor. E esse dia se chama passeio escolar. Porque, brother, no dia do passeio escolar, a criança que é mais de boa, mais quietinha, ela acorda às 5 da manhã bem assim, ó, passeio! E esse ô é Satanás entrando no corpo da pequena Valentina. A gente que é professor acorda no dia do passeio bem assim, ô Deus. Porra, passei a semana toda aqui te pedindo uma conjuntivite, pai. Negócio de uma virose, não deu pra ti, né, senhor? Deixa eu só te pedir uma coisa hoje, pai. Que nenhuma criança morra hoje. Mas também se for na tua vontade, né, Deus? Quem sou eu pra ir contra? Não, e eu não tinha noção do que era um passeio escolar, até aí no meu primeiro passeio. Eu entrei no ônibus, os meninos estavam tudo sentadinho, bonitinho no lugar deles. Eu falei, que caxia. Aí o ônibus acelerou, a gente saiu da frente da escola. Eu olho pra trás e os meninos estavam cantando bem assim. Se essa porra não virar, olé, olé, olá, eu chego lá. E se essa porra, aí fiquei brava. Aí virei pro menino e falei assim, Washington, Washington. Não me respondeu. Falei, Satanás. Virou cabeça 360 graus. Falei, não pode xingar não, meu amor, você não deixa xingar, tá bom, meu lindo? Não pode xingar, tá? Não deu tempo de eu sentar de volta no meu lugar, esses meninos já estavam cantando bem assim. Ô motorista, pode correr, que o sexto C não tem medo de morrer. Ô motorista, aí fiquei puta de verdade. Aí virei pra ele e falei assim, fale por você.
Que a tia tem medo de morrer sim, caralho. Aí ele falou, e aí, professora, tá xingando? Eu falei, tu falou que não tinha medo de morrer, mas a tia pode te dar motivo. Que eu sou dessas, minha metodologia é totalmente Paulo Freire. Positiva. Aí ficou um climão horrível no ônibus. Climão, climão, as crianças ficaram tristes. Falei, não, vou animar o passeio desses meninos, né? Tadinho. Falei, gente, vamos cantar uma musiquinha da época da tia pra animar? Pode ser? Aí comecei. O Washington roubou pão na casa do João. O Washington... Olhei pro Washington, o Washington tava boladão. Ele falou, caralho, professora. Tá esparrando? Eu falei, oi? Ele falou, tá esparrando meus delitos? Eu falei, quê? Olhei de novo, esse menino tava bem assim, ó. Aqui estou mais um dia, sobre olhar sangue. E é bom que só quem é de periferia que ri dessa piada. A galera que é rica tá bem assim, gente, que música é essa? É de Djavan? Não conheço, não conheço. Mas eu acho que eu me tornei professora pra pagar todos os meus pecados como aluna. Nossa, cara, muito vagabunda. Eu só passava de ano colando. E eu tinha muito medo de ser pega colando. Sério. E eu não sei vocês, quando eu tenho medo de uma coisa, eu fico religiosa. Não, fica pegada, Deus. Menina, a semana de prova eu virava uma santa. Eu ficava parecendo a de Macedo, de tão santa que... Desculpa, confundi. Eu ficava parecendo a de Macedo quando eu roubava dinheiro do lanche dos meus colegas. Foi mal. Pesada essa. Um pouco pesada, um pouco pesada. Mas eu vou confessar com vocês, eu era bem religiosa, de verdade. Eu era bem religiosa e eu ia pra igreja. Era coroinha. Mas aí eu dei, né? E é pecado da antes do casamento, né? E pra você voltar pra igreja, o que você tem que fazer? Você tem que se arrepender. Tamo aí vivendo, né, minha gente? Oxa, nem lembro mais o gosto, não, estamos vivendo só. Mas eu ainda me considero uma mulher bem religiosa, tanto que todo mês eu faço uma promessa pra Deus, pra minha menstruação descer. E é bom que as mulheres me entendem, não é verdade? Porque, brother, se é pra minha menstruação descer dia 10, dia 9, eu já tô aqui falando com Deus. Eu tô, e aí, Senhor, tudo bom, pai? Tamo aqui de novo, hein, Senhor, mais um mês, sei o que aconteceu, eu escorreguei numa rola, pai, foi, eu tropecei. Oh, Senhor. Às vezes a gente tropeça, né, velho? Aí eu fico, ô, Senhor... Eu tropecei na sua rola, Senhor? Agora fiquei um pouco preocupada. Foi uma risada muito verdadeira. Semana passada, hein, Rio? Caralho! Na minha oração pra Deus, eu fico, ô, Senhor... Vamos abrir esse mar vermelho, Pai? Descer essa chuva de bênção, chuva avermelhada, pai. Faz fluir, pai, faz fluir. Brother, deu dia 11, minha menstruação não desceu, eu já tô bem assim. Entra na minha casa, entra na minha vida. Não permita que uma criança esteja crescendo na minha barriga. Amém, Senhor, amém. Amém. Glorifica todo mundo aí que tem que uma menstruação pra descer. E menstruação é tanto tabu ainda na nossa sociedade, né? Que, não, é sério, as pessoas... Tem sempre uma pessoa que não gosta de saber que a mulher tá de Chico, que as regras chegaram, que a fábrica fechou pra balanço, que o ketchup estourou, que é dia de batom vermelho nos lábios. Essa é pesada, né? E tem um cara ali atrás também assim, batom? Lábios? Não entendi. Se preocupa, semana que vem você vai estar lavando a louça. Ela falou da buceta. Oh! E menstruação é tanto tabu que observa propaganda de absorvente. Vai tomar no seu cu, né? Que a gente não é feliz assim nunca na vida. Propaganda de absorvente é uma parada bem assim. Bom dia, dia! Bom dia, dona Lourdes, tudo bom? Oi, cachorrinho, pega a bola. Chá! Pega a bola. Ah, meu Deus! É sempre, né, uma menstruação, mar vermelho. Ah, meu Deus, uma florzinha tão perfumada quanto meu absorvente Always, aloe vera. Pau no seu cu! Que quando a gente fica menstruada é uma parada bem assim. E aí, Satanás? Chegou aqui na forma de cólica. Eu não acredito que eu menstruei hoje. Ia dar pra Jonathan, porra! Eu me depilei! É o
quê, dona Lúcia, sua velha escrota, filha da puta? Vai se fuder que a senhora fez bolo de chocolate que a senhora... Sai, cachorro, filha da puta, envia bolo no cu! A gente, mulher, a gente é assim. A gente é cíclica, a gente tem variação de humor e tá tudo bem a gente ser assim, mulheres, tá tudo bem. Eu falo muito de menstruação no meu texto porque eu realmente tenho muito medo de estar grávida. Não, você não é o pai, cara. Não insisto, tô brincando. Eu não sei, eu tô realmente com medo de ter escorregado naquela rola. Na semana passada, o que que eu fiz? Mas eu tenho realmente muito medo de estar grávida. Por exemplo, agora, eu tô com medo de estar grávida. Eu dei? Não. Mas tamo com medo, sabe? Porque eu fui criada com umas paradas bem assim. Ah, sentou no mesmo banco que o menino, ficou grávida. Se enxugou com a mesma toalha que o menino, ficou grávida. Não tinha umas lendas urbanas assim, não é? Deu pra um desconhecido no banco de trás do carro dele sem camisinha, ficou grávida. Lenda urbana. Não é verdade. Mas eu comecei a ter muito medo de ficar grávida depois que eu assisti um programa maravilhoso chamado Eu Não Sabia Que Estava Grávida. E é bom que sempre tem uma mulher na plateia, tá bem assim, menina, assistiu Discover Home Health? Sempre. Pra quem nunca assistiu esse programa, conta a história de uma mulher que ela passa 9 meses, a barriga dela não cresce, ela não sente enjoo, ela, velho, normal, vida normal aqui, ó, continua menstruando normalmente, de repente, plut, nasce uma criança. É assustador, não é verdade, amiga? Desculpa, qual é seu nome, mana? Tamires, vocês estão juntos? Estamos juntos. Juntos, mas vocês estão... Um beijo na boca? Ela fez isso. É. Tamires, deixa eu só te fazer uma pergunta. Tá sentindo alguma coisa, Tamires? Não, enjoo... Não. Tá grávida. Sacanagem, coitada, ela saindo daqui, indo comprar um teste. Mas teve um programa específico que me deixou com muito medo, que eu tava de boa em casa, de boa, de repente comecei a assistir, a mulher começou a falar bem assim. Ah, o meu nome é Stephanie. Eu tenho 31 anos e eu não sabia que estava grávida. Falei, legal. Me chama Stephanie, bacana. Aí ela continuou falando. Ah, certo dia eu comecei a sentir fortes dores de barriga. Então eu virei pro meu marido e falei, ô, Brian. Brian, eu acho que eu estou com uma constipação intestinal. Nessa hora eu só falei assim, ô, meu Deus. Que esse buchinho aqui seja só de bosta, pai. Aquela bosta boa, pode até vir um milhozinho, pai, não tem problema não. E aí ela continuou falando. Então eu fui ao banheiro e quando eu sentei no vaso, eu pensei, ah, meu Deus. Ah, meu Deus, que toletão. E quando eu fui olhar, era o meu filho. A mulher foi cagar e ela teve uma criança. Vocês têm noção do que é isso? Eu não cago faz uma semana. Não, pelo amor de Deus, imagina se eu vou no banheiro, não. Você tá maluco? Imagina se eu vou no banheiro, olho pro vaso, nasce meu filho, eu vou chamar meu filho de quê? Toletão? Não! Pelo amor de Deus! Depois pequeno Tol cresce... Ah, não vou ficar chamando ele de Toletão o resto da vida, né? Toleto, Marx, Activia, nome do pai. Aí vai lá, Toleto, Marx, Activia, se torna uma pessoa importante, vai fazer um discurso pro país todo. Aí na hora que ele vai fazer um discurso, ele fala assim... Não precisa usar máscara não, tá ok? Ah, esse tipo de filho eu não vou ter! Esse tipo de filho eu não vou ter! Galera, muito obrigada! Vocês foram sensacionais!
é espetacular. Bruna Louise! Mais palmas pra Esther, gente! Obrigada, obrigada, obrigada. Eu falei que vocês iam curtir pra caralho, porra! Tava ouvindo o texto da Stephanie e lembrei que esse mês ainda não menstruei. Não é um bom dia pra isso acontecer. Esse meu look é tão hoje, é um novo dia, de um novo tempo. Imagina, de repente, pluf! Bandeira do Japão. Vou me xingar por causa dessa piada, eu sei. Gente, a próxima convidada é uma mulher muito engraçada. Ela vai fazer vocês mijar pra cima de tanto rir. Eu juro, meu Deus do céu, eu trouxe ela de BH pra fazer vocês morrerem. A Paloma, eu pensei muito em como definir. E eu cheguei na melhor frase. A Paloma é a mistura perfeita de uma pastora evangélica com uma drag queen. Ela unge a rola com leque pra ET, ninguém entende nada, gente. Vocês vão ver a Paloma e falar, nossa, eu conheço ela em algum lugar. E conhecem, vocês conhecem a Paloma de Casos de Família. Ela teve um episódio só pra ela. O caso dela era, se mineiro come quieto, por que ela faz um barulho do caralho? Muitas palmas para Paloma Santos! Gente, São Paulo, casa cheia. Daqui a pouco tem uns gogoboys chegando. Amor! Igreja cheia. Gente, pra quem não me conhece, muito prazer. Eu sou Paloma Santos, eu tenho anos. E tô muito feliz de estar aqui com tantas mulheres colagenadas, empoderadas. E homens, né? Também. A gente tem que receber todo mundo, né? Delícia! Mas antes de começar esse desabafo comedy, eu quero sentir a energia feminina. Que a mulher dá um grito! Ai, que delícia! Agora fala de novo com raiva, com ódio no coração. Que a mulher dá um grito! E homem fica calado, que homem calado tá errado. Amém, igreja? Glória a Deus! Ah! Igreja, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês, porque são vários estereótipos, né, que eles vão falando da gente. E o primeiro que eu quero quebrar hoje aqui é perguntar pra vocês, minhas queridas revendedoras Avon. A gente que é mulher, a gente fala muito? A gente fala repetidamente porque o marido da gente tem audição seletiva. Amém? Homem escuta o que ele quer escutar, igreja. Homem é sonso. Repete comigo, homem é o quê? Sonso. Repete com raiva, homem é o quê? Sonso. E porco. É, igreja. Vários salários mínimos nesse mega hair. É o meu momento. Cadê as gays? Deixa eu sentir. Amo. Cadê as sapatonas? Amo, assim, aqui, eu tô entendendo aqui. Eu tô sentindo as tribos aqui. Delícia. Acho que hoje eu vou ser convertida. Glória a Deus. Olha ali. Amo. O próximo passo do programa da Bruna vai ser juntos. Amo. Vamos fazer essa construção juntos. Mas por que eu tô falando que eu me assonso, igreja? Porque o homem escuta o que ele quer escutar na hora que ele quer escutar. Eu vou dar um exemplo de uma conversa entre cônjuges. Na minha terra é cônjuges. A esposa chega pro varão. E a gente torce para que seja um varão, amém?
A gente chega pro varão da gente e fala: amor, depois da sua pelada, pega as crianças, compra uma cerveja pra gente fazer um churrasco. O que é que o marido da gente escuta? Cerveja e pelada. Olha o tanto de irmãs dando testemunho. Pelada e cerveja. O homem escuta o que ele quer escutar. Não sei se vocês já repararam, mas o homem é tipo um suricato do Animal Chan. Ele tá lá. Por que que eu tô falando isso? Porque eu vou dar uma dica pra vocês, irmãs, de uma palavra ungida que vocês vão falar pra que o suricato de vocês em casa preste atenção em vocês. Mas essa palavra tem que ser falada com embocadura, com vontade, com empenho. Amém? Amém. E a palavra é essa aqui, ó. Boquete! Na mesma hora ele... Será que é comigo? Eu escutei boquete. É ou não é um suricato? Ele tá lá assim, ó. Boquete! Boquete! Cu! Stand-up família, tá ok? Glória a Deus. Gente, o homem é porco, assim, num nível. Eu falo isso com muito carinho, né? Que a gente tem que criar, desde criança, educar, botar o menino dentro de um banho. Aí chega na adolescência, né? Tem que ficar olhando, cuidar, tá demorando muito no banho, por causa da punheta. Nós estamos com crise hídrica, né? Vai dando 20 minutos, já... Toca essa punheta no seco! É, uai. Tem que criar, crise hídrica, não tem jeito não, uai. A gente tem que tentar educar as crianças para dar com essa bobagem de ser, né, mitos, o quê e tal. Ô, gente, eu juro que eu já tentei pensar com a cabeça de patriota, né, aquela coisa. A nossa bandeira jamais será vermelha! A nossa bandeira jamais será vermelha! Chega a conta da Enel. Na bandeira. Não tem como, gente. Essa conta não fecha. Não dá. Então, assim, a gente vai tentando educar as crianças da gente, vai crescendo, adolescente, aquela merda, né? E o homem não tem filtro. Eu trabalhei, assim, a Bruna não comentou, mas além de ser pastora, drag queen, eu sou garota de programa. Na TV Cultura. Mas poderia ser, não, né? Estamos aqui, né? Mas enfim, voltando ao assunto. Mas o homem, ele tem uma coisa com pinto, que eu, todo ambiente de trabalho que eu já trabalhei, assim, em todo lugar que eu já fui, televisão, rádio, porque também sou garota de programa de rádio ainda por cima, gente. A chapa não dá para ir para TV. Fui agora, vamos ver se vai renovar o contrato, vamos ver. Mas eu já reparei que todo ambiente que eu fui trabalhar, muito masculino, 90% de homens, 95% de homens, homem não tem filtro. Ele tem uma relação com o saco, sabe aquela coisa que é assim? Sabe? Que eu fico assim, absurdada. Essa palavra nem existe, mas eu tô inventando aqui agora. Porque o homem chega no corredor do trabalho e aí, velho, beleza? Ainda cumprimento caras. Aí quando namora, começa a namorar com a gente, começa a ter intimidade, arranja a senha do nosso Netflix, né? Tá lá. Ô, amor, vem que tá chegando já, vai começar o filme lá, ó. Eu tô bem. Segura esse saco feio dentro da cueca de você, seus porcos. Você nunca vai ver uma mulher coçando a perereca, nem quando raspa de gilete. Você nunca vai ver uma mulher chegando no corredor do trabalho. E aí, velho? Beleza?
Você viu a novela ontem? Se a gente consegue segurar essa merda do sutiã dentro do corpo da gente, com as bicas do peito coçando o dia inteiro, a gente espera o dia inteiro pra chegar em casa abrir o sutiã. Se a gente consegue, os homens têm que conseguir também. Amém, igreja? Amém! Glória a Deus. Vamos tocar o terror nesses homens. Vamos levar a palavra aí, ó. Será que se passar álcool no pinto arde? Tava pensando nisso outro dia, porque assim, os homens gostam de usar um creminho pra bater punheta, né? Aí tá sozinho, pandemia, não dá pra sair, de repente tem um álcool gel ali olhando pra ele, ele olhando pro gel. Se bobear, pega o vareto ali, de repente sai até fogo. Oh! Me vem isso aqui na cabeça agora. Misericórdia. Irmãs, eu gosto de falar de orçamento familiar porque é uma desigualdade. Desde o cabelo da gente até a bacurinha da gente. Por quê? Muito boa minha pergunta, mas eu me respondo. Quando a gente vai num motel, já tem um investimento, né? A gente vai bonita, sensual, com a calcinha, a coisa toda, faz uma progressiva. Aí chega lá no, na hora do tesão, né? O homem tá lá puxando, eu quero o tio, quero o tchá. Por que que a gente tá pagando a progressiva sozinha? Não é usufruto dos homens também? Por que que os homens não estão pagando pelo menos metade do mega ré ou da progressiva? Amém, igreja? Amém. Questiona isso na casa de vocês. A mesma coisa a bacurinha da gente. Que é o que une a família brasileira, né, minha senhora? Por que que nós estamos pagando a depilação sozinha? Ô, gente, eu vou falar para vocês, ô. A depilação é um ensaio pro parto. A pastora Estéfala, que estava aqui falando. Maravilhosa ela, inclusive. Não, uma salva de palmas para as minhas coleguinhas que já passaram nesse palco. Maravilhosas. A bacurinha da gente, né, que é o que faz a economia rodar. Porque a gente tem que negociar, né, minha senhora? Tudo na vida tem um preço. Por que que eu falo isso? Porque os homens têm uma obsessão, inclusive, com... né? Com a região da grião nossa ali. Termo técnico é asterisco, né, que vocês estão dizendo aí. Então, se botar pra jogo, tem que ter uma negociação. Eu já não gosto. Respeito quem gosta, eu acho maravilhoso, porque você vê que... Gente, os homens têm que entender que as putas, elas estudaram pra isso, né? A gente vê um filme pornô, chega até uma inveja, porque as mulheres têm uma... Elas têm uma coisa, né, de Daiane dos Santos, elas têm uma embocadura, né, que elas já chegam quicando assim, no, né, o cu delas já vai encaixando assim, sabe? Já dá uma sucção aqui, arrasta o cara aqui assim, ó, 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 ó. É ou não é? Glória a Deus. Você vê como que o cu é valorizado, olha aí, tá vendo? Então, assim, os homens têm que entender que no filme pornô, elas têm um investimento, elas estão ganhando ali, né, na bandeira 2, aquela ali. A gente não, a gente trabalha, estuda, tem que cuidar das crianças. Então, assim, é um outro momento, né? A gente não tem essa embocadura, a gente não tem esse treinamento, esse crossfit, esse... crossfit, né? Agora, se eventualmente, né? Tem que ter uma conquista, né? É pra pagar uma prestação. Né? É pra pagar um boleto. É pra ganhar uma aliança. É um anel pelo outro, hein? Que é isso? Glória a Deus. Se vai dar o cu, que seja ungido, pelo menos, né? Quanta bobagem. Ô, gente, já que nós estamos falando aqui, né, do... Porque esse é preceito bíblico, né, gente? Nós estamos aqui pra isso. Tá na Bíblia lá, inclusive, né? Dai-vos e bebei-vos e chupai-vos, né? Tá lá. Isso vai pra internet, ô Bruna? Jesus amado, que... Misericórdia. Voltar aqui pra bacurinha rapidamente pra concluir o raciocínio. A gente tem que botar o marido da gente pra depilar pelo menos minha banda. Porque, ou, hoje a depilação a quente ali... Ou,
Porque já tem uma psicologia ali da depiladora, né? Que ela te distrai. Olha, vai começar ali a sessão da tarde. Vrá! Calma aí que vem a outra banda. Vrá! Só de pensar já deu uma suada aqui, ó. Imagina, e é um investimento caro, minha senhora. As mulheres sabem disso. Ou uma depiladora que faz uma arte, né? Brazilian wax, que depila. 70, entendeu? Sei lá, quanto tá custando hoje em dia? Na pandemia eu tô dando porra nenhuma. Vamos chutar aí 100 reais com adicional noturno, sei lá. E os maridos não tão nem aí. Que saco nojento. Ou... Vamos equilibrar aqui o negócio, vamos entrar no consenso. Os homens têm que pagar pelo menos metade da banda que nós estamos depilando, porque ainda mais quando a gente vai pra depilação a laser, gente. Ah, é um investimento aí, isso aí, ué. Pelo amor... Oh, 5 mil reais pra depilar a bacurinha. Se for Claudio Hanna, uns 35 mil reais pra depilar a bacurinha. E a gente tá pagando isso sozinha? Não! É a coisa que eu sempre digo, irmãs. É a mesma coisa, a gente tá pagando ingresso pra entrar no próprio parque de diversão. Não! Bota esses homens pra pagar pela minha metade! Amém? Se tiver alguma depilação aí, gente, depiladora aí, patrocina a gente. Ó, meu tempo tá acabando aqui, meu ponto eletrônico tá falando que tá encerrando aqui o momento do culto. Mas eu queria aqui terminar com um cântico. Da pastora Valesca Popozuda. Filósofa contemporânea. Porque essa coisa, a gente brinca nessa luta de classes entre homens e mulheres, então, no final das contas a gente quer se dar bem, né, com as mulheres também, daqui a pouco a gente tá, né, convertendo também, tá tudo certo, a gente se pega. Mas na minha cabeça essa loucura toda seria mais ou menos como a Valesca Popozuda cantando uma ópera. Como que seria isso? De volta, ela que é a grande responsável por esse encontro. Eu chego a ficar emocionada de verdade, porque sem ela isso aqui não ia acontecer. Ela veio, deu a mão, falou: vamos juntas. Mas eu quero combinar o seguinte: quando eu chamá-la, os homens vão gritar como se fosse, sei lá, uma Angelina Jolie só de biquíni. E a mulherada vai gritar, ó, como se fosse, gente, um cartão de crédito sem limite. Bruna Luiz e faz barulho! Olha, gente, só antes de deixar você ir embora, eu fiz isso realmente para levantar as minhas amigas. Mas eu nunca vou ser capaz de levantar alguém tanto quanto esse sapato. Gente, é um andaime que ela precisa da ajuda de bombeiros para subir e descer. Mais palmas para Paloma Santos, gente! Essa bicha, meu Deus do céu!
A igreja contrata. Olha, senhoras e senhores, agora eu vim contar um negocinho pra vocês. E eu não vou enrolar, não. Eu vim, sim, falar mal de macho. E eu sei o que você, da internet, já está com os dedinhos prontos para digitar. Eu sei. Nossa, um show de mulher, todas falaram mal de homem. Pois é, meus amores, sabe por quê? Porque vocês fodem a gente, mesmo de rola mole. É por isso que a gente reclama tanto. Stand-up é cotidiano, e o nosso cotidiano é tomar no cu da pior maneira com vocês. Cambadre arrombado. Nada mais perigoso que uma mulher magoada. Gente, comecei a ficar com um menino bonito. Já não é a galera que eu tô acostumada. Meu pessoal é outro pessoal, vocês sabem, gente. Eu gosto de uma outra galerinha, sabe? Eu gosto quando o homem tem um leve ar de bandido, assim, sabe? Bruna, como é que você identifica? Geralmente, Juliette, sobrancelhinha cortada, tornozeleira. Esse aí não dá pra negar. Aí comecei a ficar com um menino bonito, já achei estranho, muito educado. Não parece com os motoboys que eu tô acostumado. Me ligou e falou assim, Bruna, vem aqui pra casa, eu cozinho pra você. Gente, é tudo que uma mulher quer. Sabe? É o quê? Eu pensei, é o quê? O homem vai me alimentar e depois vai me comer? Porra! Tá tudo certo, caralho! Se ele olha pra mim e fala, eu cozinho e o teu cozinho eu não quero, aonde é que eu assino? Nossa, que graça que você é. Aí! Não tinha visto, que graça! Tá com... Vocês estão juntos? Ai, pega os dois. Aí! O bom da gente ser bi é isso. Ele pegou e falou, eu cozinho. Falei, beleza. Aí fui pra casa dele. Quando eu cheguei na casa dele, casa de rico. Falei, não sei me portar. Já fiquei meio desconfiada. Ele falou, Bru, eu vou fazer um risoto de limão siciliano. Você gosta? Falei, o siciliano não conheço esse homem aí. Mas faz aí pra nós ver o que vai acontecer. Aí fez o risoto, terminou. Pra finalizar, ele falou, agora eu vou colocar o limão. E taca limão. E taca limão. E taca limão. Não parava de tacar limão. Falei, gente, é um risoto à caipirinha. Vai limão e vai limão, vai limão. Aí terminou, comi a panela inteira. Gente, tava uma bosta. Mas eu tava com uma fome. E pobre não nega comida. Aí beleza. Tinha tanto limão, moça, que eu assei a beiça, por Deus, sabe? Porra, e quando eu falei pra Deus que eu queria assar a beiça, era outra coisa. Aí... comecei no garro, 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 beleza. Comemos risoto, começamos a se pegar. Gente, eu tô com uma tática que é ótima. Nossa, anota, moça, pelo amor de Deus. Antes do negócio esquentar, antes de sentir a intumescência, o volume, o que... antes da rola subir, eu já tô tirando a minha roupa. Mas muito rápido, que nem uma stripper. Frá! Tipo, jequiti, teta na cara dele. Bem rápido. Por quê, mulheres? Porque o cara fica meio... eita. Dá uma bugada na cabeça dele, que ele não tá esperando. Veja, enquanto ele tá bugado, tela azul, o que você faz? Palma da mão, tá? As duas, no topinho da cabeça dele. Vem, na moleira, as duas. Movimento pra baixo. Chegou aqui, parou! Atenção, senhoras! Movimentos circulares! Falei, não era suco de limão que você queria, caralho? Não tem o que o homem fazer, ele se pega chupando. Aí, o homem fica numa posição que eu acho maravilhosa, que é um pouco humilhante pra ele, que é o seguinte, você, mulher, tá deitada na cama, ele coloca o fiofó pra cima e a cara da xoxota. Você já viu isso? Que parece um cachorro procurando osso, que ele fica... maravilhoso, eu amo! Aí, esse menino em particular, o que ele fez? Ele segurou a minha bunda, assim, ó. Me ergueu o quadril, parecia a Magali comendo melancia. Tava... entendeu? Até aí tá tudo bem.
ó, uma banda da bunda em cada mão. Só que daí, senhoras e senhores, ele começou a apertar uma banda da minha bunda. Só que ele tava apertando só uma. E eu sou neurótica, eu tenho toque, eu sou maluca. Quando ele começou a apertar uma, eu falei, aperta a outra, pelo amor de Deus. Aperta a outra vai cair, a outra vai pegar o Uber, o outro vai embora. A outra banda tá ficando deprimida, vai virar o Fresno, pelo amor de Deus. Aperta as duas bandas em nome do Senhor. E ele não apertou, acabou o meu tesão, gente, acabou. Larissa fechou. E daí, o que eu vou falar aqui pra vocês, até já falei. Eu fiz o que toda mulher que está sendo mal chupada faz. Veja, a gente não quer acabar com o tesão da noite. A gente não vai olhar pra tua cara e falar, ô, língua de pombo, não tá dando. Eu chamo de língua de pombo, porque ninguém nunca viu uma língua de pombo em movimento. Ninguém tem referência, por quê? Porque não movimenta, é isso, cara. Então, você não quer, porque você tem a esperança do quê? Da rolada, careca, acredita em mim. Então, desculpa, uma cabeçada de rola me deu o gatilho. Aí, do nada, do nada. E nesse momento, toda mulher já mentiu, você já mentiu pra ele, eu sei, talvez ontem. Que é, você tá sendo mal chupado, você não quer acabar com o tesão da noite, você dá uma mentida, uma exagerada, entendeu? Você olha pra ele e fala... Que chupada incrível! Que é pro homem não perder a autoestima. Ele sai se sentindo incrível, eu sou o chupador de xereca. Eu ganhei o prêmio 2021, chupador de xoxota. Semente, nossa, pelo amor de Deus. Só que isso aí você fala, tá, eu tô com muito tesão. Vem me comer, pelo amor de Deus, e salva a noite. Aí, foi o que eu fiz com esse menino. Só que ele ainda tava de roupa. Tirei a roupa dele rapidamente. E quando fui tirar a cueca, senti uma dificuldade. Senti a rola entumecida. Que pra mim já não é muito normal, vocês sabem. Felizmente tem esse problema. Mas a cueca não saía. Aí, depois de esforço, muito esforço, eu consegui tirar. Veja, a rola tinha uma curvatura. Uma curvatura diferenciada. A rola era assim. Eu já apelidei ele Capitão Gancho na hora. Falei, ó, acho que Peter Pan voa! Vem cutucar a sininho que eu tenho na guela. A rola parecia que tava me chamando assim, a rola. Uma rola, parecia um coração, moço do céu. Me dava vontade de tomar um pingado, nunca tinha visto uma rola torta daquele jeito. Uma rola que sofria bullying na escola das rolas. Que as outras rolinhas falavam, olha o corcunda de Notre Dame, que a rola. Uma curvatura, gente, a rola, nossa, muito torta. E eu comecei a encarar a rola, que eu fiquei, ô, rolinha torta, desgraçada. Que eu comecei a planejar minha noite. Pensei, meu Deus do céu, como sentarei? Que é uma rola que ela precisa balizar o priquito, vocês estão entendendo? Olha aqui que humilhante, virei uma TikToker, tenho 37 anos. Sabe, eu não conseguia. Eu não tenho saúde pra isso, gente. Uma rola que eu tive que olhar pra ele e falar, vem cá, é pra enfiar ou é aproximação? Que eu não sabia o que fazer com a rola. Meu Deus do céu, uma rola, parecia um cabide. Pensei, às vezes eu tiro minha calcinha do box e me coloco pra secar aqui, que no bate-bola seca rapidinho. E depois me preocupei. Se tá difícil pra sentar, e pra chupar? Vou parecer um peixe no anzol. O homem vai olhar pra baixo e falar, nossa, pesquei essa piranha. Porque geralmente, senhoras e senhores, a gente tem medo da rola, quando a gente vai chupar, bater na goela da gente. Mas a rola era tão curvada que eu pensei, vai sair pelo meu nariz. Vai parecer que eu coloquei um piercing. Às vezes é bom que, né, desobstrui as vias aéreas, isso aí. Cura a tua sinusite melhor que na Eridrim. Eu fiquei encarando a rola. E falei pra ele, falei, olha, tua sorte que a rola é torta pra cima. Se fosse torta pra baixo, imagina que tristeza. Parece uma tartaruga ninja a rola, assim, ó. Imagina eu pra dar pra pessoa, ia ter que plantar a bananeira. Claro, eu não vou negar pra vocês que toda essa história que eu acabei de contar é do Nivaldo.
que falei no começo. Sim, homens, vocês tiram a nossa paz, vocês humilham a gente, vocês trocam por uma mulher mais nova. E a nossa grande vingança sempre vai ser falar do pau de vocês. Sabe por quê? Porque vocês são inseguros com a rola. Vocês não têm referência. Vocês só conhecem a rola de vocês. A gente já chupou mais de 200. PhD em rola. Muito obrigada, senhoras e senhores. Eu espero que vocês tenham gostado. Palmas muito calorosas pro meu elenco dessa noite. Bate palma pra caralho. Viviana Freitas, Stephanie Marques, Paloma Santos. Fala que mulher não é engraçada agora, caralho. Desculpa, gente, tem umas questões mal resolvidas. Eu quero começar agradecendo, a gente tem que agradecer meio rápido, porque tem uma segunda sessão e o pessoal já tá aí fora, plantando bananeira, uma confusão. E o Nevaldo tá aí. Deus me livre, nossa senhora. Gente, eu quero agradecer muito a presença de cada um de vocês. Vocês estão ajudando a gente num projeto que é muito, muito emocionante pra mim. Então, obrigada pelo apoio, pelas risadas. Nossa, a menina, nossa senhora, um cabelo rosa que ela veio. Tá tudo bem, a gente vai te amar mesmo assim com essa peruca. Gente, eu quero agradecer também, especialmente, a equipe de gravação, toda a minha equipe que fez esse show acontecer, a cada uma dessas humoristas maravilhosas que trouxe, nossa, trouxe de muito longe, BH, Brasília, Guarujá. Guarujá não, Grajaú, muito pior, nossa senhora. Nossa senhora, ficou Grajaú. Minha boca nem sabe falar essas coisas. Quero agradecer também a uma marca que está ajudando a gente nessa empreitada, que está me ajudando a pagar esses custos, graças a Deus. Grajaú é longe. Que é a do Loren. Muito obrigada, do Loren, por vocês terem abraçado esse projeto comigo. Vocês provaram que vocês são uma marca para mulheres e de mulheres também. Então, muito obrigada pela ajuda de vocês. Agora eu vou passar o microfone para cada uma delas. E vocês, se vocês estão em casa, sigam. Mas é segue agora. É tira o dedo no cu e já começa a seguir. Eu não sou uma boa pessoa para pedir para seguir. Deixa vocês agradecerem. Primeiramente, eu nunca tenho oportunidade de falar coisas para a Bruna, que eu estou trabalhando com ela faz uns 2 anos. Eu vou começar a chorar, porque eu não consigo me controlar. E é uma coisa muito importante para mim. Eu estava falando com a Stephanie nos bastidores que essa é a primeira vez que eu faço uma coisa tão grande dentro do stand-up, trabalhando já 7 anos, 8 anos com ele. Então, preciso agradecer a Bruna muito, porque ela trabalha muito, gente. Tudo isso aqui por trás é muito maior, muito maior. Ela é maravilhosa. Então, queria muito agradecer ela e o Vini por ter me recebido com eles, desde sempre, ter me abraçado como amiga, que hoje nos tornamos. Então, muito obrigada mesmo, de coração. Por reconhecer o meu trabalho, né, e me dar tantas oportunidades. Desculpa, eu sou do Grajaú, mas eu tenho sentimentos. Tá? Não deixa o Enzo saber disso. Me sigam nas redes sociais, a Viviana Freitas. Muito obrigada mesmo, a noite foi maravilhosa, foi incrível, vocês foram sensacionais, obrigada. Ai, fica emocionada, não sei lidar. Eu não sei, é isso, é sobre esses aplausos. É muito surreal o quanto... eu vou tentar falar rápido, antes da próxima sessão. Mas é muito surreal a trajetória da gente, de todas as mulheres dentro do stand-up. A gente é o tempo todo, toda vez que a gente sobe num palco, a gente está o tempo todo sendo julgada. E principalmente pelos caras e pela plateia, a gente bota vídeo na internet, é o tempo todo sendo xingada, é o tempo todo sendo desmerecida. E um projeto como esse é muito foda. E eu tenho muito... A Bruna foi um dos primeiros vídeos de stand-up que eu vi quando eu era professora. E queria ficar um pouco feliz. Falava, será que eu posso ter esse sonho? E é isso. Então, Bruna, sério. Você é sensacional. Você sabe o quanto eu te amo. E muito, muito obrigada, de verdade. Ai, gente. É tudo umas manteiga derretida. Eu só quero depois beber.
Tô focada nisso. E é isso, vou pedir para vocês me seguirem nas redes sociais. Meu Instagram é aestemarks, S-T-E-Marks. Instagram, YouTube, TikTok. Me ajudem a não voltar para a sala de aula. Tá dando certo, graças a Bruna e a todos vocês. Então, muito, muito, muito obrigada mesmo, gente. De verdade. O Brasil perde uma grande professora, mas ganha uma imensa artista, gente. Maravilhosa. Eu tenho um carinho especial pelos professores. Porque vou militar, caralho. Sem educação, esse país não vai pra frente. Amém, igreja? Não vou falar mais, não, da polícia e confusão, mas fora. Ô, gente, bom, a gente vai passar a sacolinha. Mentira. Redes sociais, todas as minhas redes sociais, tá? Twitter, Facebook, Snapchat, Xvideos, todas. @ Palomados, Paloma D.O.S. Pega agora, minha senhora, pode pegar, pega agora. Em nome do senhor, é seguidor que a gente precisa, a gente agora da igreja é seguidor. Palomados, Paloma D.O.S.S. Palomados. Vão com Deus, que o senhor vos acompanhe. Tchau, gente. Obrigada. Valeu. Obrigada. Yeah.